Esta curta-metragem que passou aqui no Shortcut Sport, do Sr. Macova, é a história de dois bandidos que têm que despachar um corpo e que no final são surpreendidos por um inocente pescador que os vai apanhar com a boca na botija em pleno delito. Eu queria filmar isto em plano de sequência, foi um desafio muito grande para mim e para os atores, porque não é uma coisa muito habitual em Portugal, mas com o empenho deles acho que conseguimos contar uma história bem contada. O Vemos os Teus Sonhos é uma curta-metragem de 3 minutos, foi feito no âmbito do Festival de Braga, em que tínhamos 24 horas para fazer o filme, desde a escrita do guião até à edição final e entregar. É uma personagem que recebe uns óculos dentro de uma caixa que só pode utilizar durante 10 segundos, até à última cena que ele torna-se algo ganancioso numa jogada de póquer e mantém os óculos passados 10 segundos e morre. Shoot Me é a história de um triângulo amoroso, de uma mulher no momento de uma grande decisão, e eu tentei construir um filme quase um crescendo de uma bola de neve até o momento final. Portanto, é tudo um acumular de tensões e de uma bidimensionalidade de duas vidas, duas versões, e aquilo que tem em jogo com esta componente um bocado voyeurista, proibida, para brincar um bocadinho com o espectador. Cada Mulher é um Filme de Amor é um projeto que é dedicado às mulheres portuguesas e às atrizes do cinema português. É um poema, é uma mentira que eu acho que eu tentei que fosse deliciosa. É um projeto muito minimalista, porque o que um artista tem à mão, o que é que o artista tem à mão? É a matéria, é ele próprio. Tive apoio, tive bons conselhos, mas trabalhei muito sozinho. O Boudoir começou por ser uma encomenda da Moda Lisboa para um evento que aconteceu ano passado, que foi o Estoril Fashion Art. E a indicação principal era de que, como o evento ia acontecer no Estoril, o que eu fizesse fosse de alguma forma ligado àquela área. Como eu desde pequenina, quando falavam-me da Boca do Inferno, aquilo para mim saiu perceber muito bem ainda o que era, o nome criava-me imensas imagens, escolhi imediatamente fazer algo relacionado com a Boca do Inferno e também com os gelados da Santini, que são o ex-libris ali de Cascais. Temperar o Gosto é um filme sobre um cozinheiro que está a viver numa crise de criatividade e que recebe ajuda de uma colega de trabalho, de uma pessoa da cozinha, que ele não sabe quem é, mas é o que vai tentar descobrir ao longo do filme. Enquanto estive a desenvolver a história, tinha muito como referência o filme Fabuloso Destino, da Amélie Poulain, porque queria contar aquele tipo de história das pequenas coisas que acontecem, da pequena magia que acontece, ou que pode acontecer. A Ilha da Boa Vida é um filme composto por quase 12 mil fotografias. Começou por uma viagem que eu fiz à Índia e que se proporcionou começar a filmar e a desenvolver aquele retrato que eu queria fazer da cidade. Houve alturas em que eu senti que era um bocadinho invisível em frente às cenas que eu queria captar, porque eu ficava bastante tempo nos sítios e à procura das cenas ideais para captar e acabava por me dissolver um bocadinho no cenário.